Você já tá sabendo? Sabendo do quê? Do Triângulo Music, ué. Triângulo Music? É, o maior festival de música do Triângulo Mineiro, quem sabe até do Brasil. Ah, sei, aquele festival que vai acontecer no dia 24, que vai ter Banda Rory, Claudia Leitte, João Bosco e Vinícius, Jota Quest. Isso, vai ter dia 25, que vai ter Ivete Sangalo, NX Zero, Vitor e Léo, Restart, MC Sapão. Eu vou, você vai? Lógico, eu não vou ficar de fora dessa. Triângulo Music.